Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãs e irmãos, a liturgia da Igreja hoje faz memória de Santa Águeda, Virgem Mártir, desta jovenzita que soube, mesmo em tenra idade, soube escolher o fundamental e o essencial da sua vida. Não se voltou contra os seus projetos e contra a sua vontade. Quis entregar-se totalmente ao Divino Esposo e, apesar de todas as contrariedades e sofrimentos, permaneceu fiel ao seu projeto, à sua vontade, à fé que tudo iluminava na sua vida, no seu comportamento e nas suas palavras. Diante deste Senhor que acolhe o seu plano, deste Senhor que amava a Águeda e que nos ama a todos nós, diante deste Deus que é Pai de misericórdia, peçamos-lhe perdão pelas nossas infidelidades, por todas as vezes que não quisemos aceitar a vontade de Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Concedei-nos, Senhor, os dons da vossa misericórdia, por intercessão de Santa Águeda, que sobreguardar-vos pela consagração da sua virgindade e pela coragem no seu martírio,
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, permanecei no amor fraterno. Não esqueçais a hospitalidade, porque graças a ela, alguns, sem o saberem, hospedaram anjos. Lembrai-vos dos prisioneiros, como se estivésseis presos com eles. Lembrai-vos dos que são maltratados, porque vós também tendes um corpo. O matrimónio seja honrado por todos, e o leito conjugal sem mancha, porque Deus julgará os impuros e os adúlteros. O vosso modo de proceder seja desinteressado, contentando-vos com o que possuís, porque Deus disse: eu não te abandonarei, nem te desampararei. Assim, poderemos dizer confiadamente: o Senhor é por mim, nada temo. Que poderão fazer meus homens? Lembrai-vos dos vossos chefes, que vos anunciaram a palavra de Deus. Considerai o êxito da sua carreira e imitai a sua fé. Jesus Cristo é sempre o mesmo, ontem, hoje e por toda a eternidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o rei Herodes ouviu falar de Jesus, pois a sua fama chegara a toda a parte e dizia-se: João Batista ressuscitou dos mortos, por isso ele tem o poder de fazer milagres. Outros diziam: é Elias. Outros diziam ainda: é um profeta como os antigos profetas. Mas Herodes, ao ouvir falar de tudo isto, dizia: João, a quem mandei cortar a cabeça, ressuscitou. De facto, Herodes mandara prender João e algemá-lo no cárcere por causa de Herodíades, a mulher do seu irmão Filipe, que ele tinha tomado por esposa. João dizia a Herodes: não podes ter contigo a mulher do teu irmão. Herodíades odiava João Batista e queria dar-lhe a morte, mas não podia, porque Herodes respeitava João, sabendo que era justo e santo, e por isso o protegia. Quando o ouvia, ficava perturbado, mas escutava-o com prazer. Entretanto, chegou um dia oportuno, quando Herodes, no seu aniversário natalício, ofereceu um banquete aos grandes da corte, aos oficiais e às principais personalidades da Galileia. Entrou então a filha de Herodíades, que dançou e agradou a Herodes e aos convidados. O rei disse à jovem: pede-me o que desejares e eu te darei. E fez este juramento: dar-te-ei o que me pedires, ainda que seja a metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: que hei de pedir? A mãe respondeu-lhe: pede a cabeça de João Batista. Ela voltou apressadamente à presença do rei e fez-lhe este pedido: quero que me dês sem demora num prato a cabeça de João Batista. O rei ficou consternado, mas por causa dos juramentos e dos convidados, não quis recusar o pedido. E mandou imediatamente um guarda com a ordem de trazer a cabeça de João. O guarda foi à cadeia, cortou a cabeça de João e trouxe-a num prato. A jovem recebeu-a e entregou-a à mãe. Quando os discípulos de João souberam a notícia, foram buscar o seu cadáver e deram-lhe sepultura. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. São já várias as semanas em que nós, na primeira leitura, vamos lendo e refletindo a carta aos Hebreus. E este texto está a chegar ao fim. E depois do seu autor ter dissertado sobre o tema que pretendia, que era o sacerdócio de Cristo e a nossa perseverança na fé, agora no final da sua carta dirige algumas recomendações concretas aos destinatários desta mesma carta. Ouvíamos essas recomendações no texto da primeira leitura de hoje. E quais eram essas recomendações? Permanecer
no amor fraterno. Praticai a hospitalidade. E recordava a hospitalidade de Abraão, quando acolheu na sua tenda aqueles três misteriosos viajantes, que eram os anjos de Deus, ou até, quem sabe, o próprio Deus. Recomendava que se lembrassem dos prisioneiros e daqueles que são maltratados, que fossem solidários com esta gente. Recomendava que cada um vivesse com o que possui, que a avareza, que é a idolatria do dinheiro, deve ser sempre evitada, porque é um grande mal. E novamente convidava a viver na austeridade da vida, que consiste em confiar mais nas forças de Deus do que nas próprias forças, nas nossas capacidades e meios que temos em mãos. E finalmente, todas estas recomendações, aparece-nos a grande frase cristológica, a grande frase e a grande certeza que dá consistência a tudo isto. Jesus Cristo é sempre o mesmo, ontem, hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo é sempre o mesmo. Jesus Cristo é o supremo modelo para todos os cristãos. Irmãs e irmãos, estas recomendações da Carta aos Hebreus continuam atuais e pertinentes para cada um de nós, para a nossa vida e para a situação que estamos a viver. Somos convidados hoje a permanecer no amor fraterno, a praticar a hospitalidade, mesmo que seja virtual, a darmos conta de que aqueles que estão à nossa volta precisam de nós, e aqueles que mais clamam por ajuda, neles nós iremos encontrar Jesus Cristo. Recordemos o que Jesus nos diz: tudo o que fizerdes ao mais pequenino dos meus irmãos, é a mim que o fazeis. E em que classe de pessoas nós podemos palpar Jesus Cristo, tocar Jesus Cristo? De um modo especial, nos pobres, nos doentes, nos esquecidos, nos abandonados, nos maltratados. Somos convidados também, mesmo neste tempo que atravessamos, à luz da Carta aos Hebreus, a vivermos com aquilo que nós possuímos, ou seja, a vivermos com o mais importante, o essencial da nossa vida, partilhando o que somos, o que temos, e nestes tempos que passamos, como é importante nós partilharmos com os outros a paz, a serenidade, a confiança, a proximidade, ou seja, a união com todos, para todos juntos, e não alguns esquecidos e abandonados, irmos vencendo dia a dia este momento de sofrimentos e de tormentos. Lembrarmos aqueles que nos educaram, lembrarmos aqueles que nos deram um grande exemplo de fé, para que nós também os possamos, na fé, imitar. E assim vamos dando conta, no dia-a-dia da nossa vida, nesta afirmação de Jesus, sobre Jesus, a atualidade desta afirmação. Hoje, Jesus é o mesmo. Hoje, o Senhor está aqui, está na minha vida, está à minha volta,
e está nestas circunstâncias que vivemos. Na fé, procuremo-lo, busquemo-lo de coração aberto, de coração cheio de caridade fraterna, de proximidade pelas nossas palavras, pelo nosso sorriso, pelas mensagens que podemos enviar, mostrando aquilo que nos anima, aquele que nos anima, aquele que nos fortalece, aquele que é o supremo modelo da vida. E assim manifestaremos, viviremos aquilo que nós professamos e acreditamos e celebramos, a nossa fé fundamentada na verdade, na vida e no amor. O texto do Evangelho lança-nos perante um grande modelo, João Batista. João Batista, defensor da verdade e aquele que denuncia todo o tipo de mal. João Batista foi morto porque defendeu a verdade, porque denunciou o mal. João Batista foi consequência da vingança de Herodíades, que estava numa união ilegítima com o rei Herodes. O rei Herodes até apreciava João Batista. Diz o texto que o considerava como um homem justo e santo. Gostava de ouvir as suas recomendações, as suas ideias. Mas como era um homem instável, deixou-se levar pela vingança de Herodíades e permitiu a morte de João Batista, o último profeta do Antigo Testamento, o precursor do Messias, aquele que Jesus tinha dito que era o maior entre os nascidos de mulher. Irmãs e irmãos, este continua a ser, apesar de árduo e doloroso, o desafio de qualquer um dos cristãos: defender a verdade, sermos testemunhas e instrumentos da verdade e não deixarmos coibir a nossa vida o mal, sermos denunciadores de tudo aquilo que nos perturba e perturba os nossos irmãos e o bem-estar dos nossos irmãos. Mesmo nestes tempos conturbados de pandemia, digam-nos a verdade e sejamos instrumentos da verdade, na certeza de que quem é profeta da verdade espera sempre consequências fatais. Um falso profeta tem a vida assegurada. Tem a vida assegurada porque somente diz aquilo que agrada aos ouvidos de quem fala. Um bom profeta, o verdadeiro profeta, como Jesus, como João Batista, como os apóstolos, como todos os profetas do Antigo Testamento, como todos os profetas de todos os tempos, serão sempre perseguidos. Terão sempre consequências indesejáveis e dolorosas quando defendem a verdade e quando lutam pela justiça social e pela ética dos costumes. E quando isto recai sobre gente da autoridade de poder, é o que nos espera. Apesar de hoje não sermos ameaçados de morte, apesar de não termos chegado a estes limites, como aconteceu a João Batista, não esqueçamos que ser discípulo de Jesus, ser profeta hoje, é viver na verdade, é ser da verdade, transparente, sincero. É isto que deve marcar e fazer notar a identidade
de um cristão, a verdade. Porque nós seguimos aquele que é a verdade suprema. Ele recordou-nos e disse-nos: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Como profetas, como mensageiros e instrumentos da verdade, estaremos sempre disponíveis para ir ao encontro dos nossos irmãos, para apaziguarmos os seus sofrimentos e para lhe dizermos que, apesar de tudo, do que sentimos e experimentamos, vale sempre a pena viver a vida. A vida tem sempre sentido quando nos entregamos de coração aberto e sincero ao único que merece toda a nossa entrega: Deus, nosso Pai, por Jesus Cristo, seu Filho e nosso irmão. Irmãs e irmãos, a fama de Jesus levou Herodes a pensar em João Batista, que tinha exercido grande influência junto do povo. Peçamos a Deus que o precursor a exerça também entre nós, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis apostolicamente mais empenhados, para que, mostrando um grande ardor de fé, saibam dialogar serenamente com todos os homens, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos responsáveis da vida política do nosso tempo, para que trabalhem pela verdade e pelo bem público, particularmente pelo respeito da pessoa humana, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos cristãos de qualquer país, idade ou condição, para que se acolham mutuamente e sejam agradecidos, dando glória a Jesus Cristo, Filho eterno de Deus Pai, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por cada prisioneiro, maltratado no corpo ou no espírito, para que sinta que o Senhor está com ele e não tema o que poderão fazer-lhe os homens, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelas nossas comunidades, do mundo inteiro, para que os critérios de vida e os valores das suas famílias não sejam os do mundo, mas cada vez mais os do Evangelho, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos, que pelo nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que morreram, vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna e conforte as suas famílias, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai Santo, fazei que na Igreja do vosso amado Filho haja muitos cristãos com a coragem de João Batista. Por Cristo nosso Senhor.
Oremos. Os dons que vos apresentamos na memória de Santa Águeda vos sejam agradáveis, Senhor, como foi agradável a vossos olhos o combate do seu martírio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. A imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue da gloriosa mártir Santa Águeda, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Pai de infinita misericórdia, humildemente vos suplicamos por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, que vos digneis aceitar e abençoar estes dons, esta oblação pura e santa. Nós vo-la oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Dá-lhe a paz e congregai-a na unidade. Defendei-a e governai-a em toda a terra, em comunhão com o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos os bispos que são fiéis à verdade e professam a fé católica e apostólica. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas. E de todos os que estão aqui presentes, cuja fé e dedicação ao vosso serviço bem conheceis. Por eles nós vos oferecemos, e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, pela redenção das suas almas, para a salvação e segurança que esperam, ó Deus eterno, vivo e verdadeiro. Em comunhão com toda a Igreja,
veneramos a memória da gloriosa sempre Virgem Maria, Mãe do nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também a de São José, seu esposo, e a dos bem-aventurados apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano, Lourenço, Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião e de todos os santos. Por seus méritos e orações, concedei-nos em tudo e sempre auxílio e proteção. Aceitai benignamente, Senhor, a oblação que nós, vossos servos, com toda a vossa família, vos apresentamos. Dai a paz aos nossos dias, libertai-nos da condenação eterna e contai-nos entre os vossos eleitos. Santificai, Senhor, esta oblação com o poder da vossa bênção e recebei-a como sacrifício espiritual perfeito, de modo que se converta para nós no corpo e sangue do vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, levantando os olhos ao céu, para vós, Deus, seu Pai Todo-Poderoso, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou este sagrado cálice em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da bem-aventurada paixão de Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, da sua ressurreição de entre os mortos e da sua gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, com o vosso povo santo, dos próprios bens que nos destes, oferecemos à vossa divina majestade o sacrifício perfeito, santo e imaculado, o pão santo da vida eterna e o cálice da eterna salvação. Olhai com benevolência e agrado para esta ofrenda e dignai-vos aceitá-la, como aceitastes os dons do justo Abel, vosso servo, o sacrifício de Abraão, nosso pai na fé, e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Humildemente vos suplicamos, Deus Todo-Poderoso, que esta nossa ofrenda seja apresentada pelo vosso santo anjo no altar celeste, diante da vossa divina majestade, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, alcancemos
a plenitude das bênçãos e graças do céu. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas que partiram antes de nós, marcados com o sinal da fé, e agora dormem o sono da paz. Concedei-lhes, Senhor, a eles e a todos que descansam em Cristo, o lugar da consolação, da luz e da paz. E a nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, admiti-nos na Assembleia dos Bem-aventurados Apóstolos e Mártires, João Batista, Estevão, Matias, Bernabé, Inácio e Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade Perpétua, Águeda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os santos, recebei-nos em sua companhia, não pelo valor dos nossos méritos, mas segundo a grandeza do vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor, criais todos os bens e lhes dais vida, os santificais, abençoais e distribuís por nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor.
Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Jesus Cristo, Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Beberão o cálice
Senhor, que glorificaste Santa Águeda com a dupla coroa da virgindade e do martírio, concedei-nos por este sacramento a graça de vencermos corajosamente todo o mal e de chegarmos à glória do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Coloquemos o nosso olhar, a nossa Mãe, Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, e peçamos-lhe que nos ampare, que nos proteja e que nos abençoe nestes momentos tão difíceis pelos quais atravessamos, cantando. Mas, irmãos, aconteça o que acontecer, nunca esqueçamos que Jesus Cristo é sempre o mesmo, ontem, hoje e por toda a eternidade. Os seus discípulos, que somos nós hoje, devemos ser defensores da verdade, não só pelas palavras, mas através da coerência da nossa vida. O que dizemos, mostremos com as nossas ações. Um resto de dia muito feliz para todos vós. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe.